E aí, fião, beleza? Terminando o nosso quarto vídeo sobre questão do terrorismo com o professor Ramon Midinotto Falck, professor de História, nosso ex-aluno, que vem aqui no dia do seu aniversário para fazer essa entrevista. Só por isso já realmente, né, deixa as suas situações para o conhecimento. Mas vamos logo, sem milongas. Professor, para terminarmos aí com chave de ouro, pode falar sobre os motivos da expansão do terrorismo? E aí nós terminaremos o nosso quarto vídeo, que os alunos possam fazer bom proveito disso dentro de suas salas de aula, suas provas, etc. Fique à vontade, professor. Dentro dessa resposta, nós vamos fazer uma abordagem histórica relacionada com processos ocorridos, né, durante esses períodos de evolução do conceito do terrorismo, para a gente poder entender isso de uma maneira melhor, mais didática. Então, primeira coisa, se alguém chegar para fim didático e perguntar quando que começou o terrorismo, qual que é o primeiro grupo terrorista, porque o termo é atual, mas a prática é antiga. Então, por exemplo, nós citamos aqui na nossa primeira entrevista, quando eu falei da questão de Roma saquear Jerusalém no ano 70 d.C., o primeiro considerado grupo terrorista da história da humanidade é um grupo formado por judeus. Judeus que ficaram sob domínio, né, nesse território de Jerusalém pelos romanos, organizaram um grupo armado chamado sicários, que são sedentos de sangue, né, os judeus sedentos de sangue, que lutaram contra a dominação romana e contra pessoas da região que apoiavam a dominação romana, outros judeus que apoiavam essa dominação. Então, interessante a gente parar para pensar isso daí. O primeiro grupo terrorista, então, da história da humanidade a ser considerado, né, isso não é uma unanimidade, mas é uma maneira de se abordar o tema, um grupo formado por judeus. No século XI, depois de Cristo, nós temos o começo do período que nós chamamos de cruzadas, né, processo em que a Europa tentou, os europeus, os cristãos tentaram conquistar Jerusalém. Não vão conseguir, isso vai ser um fracasso militar. De 1096 até 1272, o processo de conflito brutal na região do Oriente Médio, não só lá, porque tem cruzada no norte da África também, tem cruzada em Constantinopla, na Turquia. Mas o que acontece aí? Grupos de árabes que não pertenciam aos exércitos regulares, por exemplo, grupos que não eram fiéis ao Saladino, grupos de muçulmanos separados, vão começar a fazer cristãos como prisioneiros e torturar essas pessoas. Fora do grupo militar, são terroristas muçulmanos que lutaram nas cruzadas, né, contra essa dominação cristã na região. Vale a pena lembrar que o conceito de jihad, que é encabeçado por grupos, né, por vários desses grupos terroristas do Oriente Médio que nós falamos aqui, esse termo jihad, ele vem numa tradução clássica para nós como guerra santa. Esse conceito se fortaleceu durante o período das cruzadas, em que os muçulmanos, para defender o território sagrado de Alá e Maomé, o berço do islamismo, que não é só do islamismo, das três religiões abraâmicas, o cristianismo, o judaísmo e o islamismo, para defender esse território, lutavam em nome de Deus. Os movimentos terroristas da atualidade consideram essas lutas armadas lutas jihadistas, estão lutando em nome de Deus, estão fazendo a vontade de Alá no seu entendimento. Isso nós chamamos de fundamentalismo religioso, que é a visão conservadora das escrituras sagradas. Pega-se alguns textos do Alcorão, né, e se utiliza esses textos para justificar a luta armada. Seguindo ainda nessa história de evolução do terrorismo, no século XIX, o movimento terrorista começa a ganhar força, a nomenclatura vem com mais impacto. Por quê? Nós temos um período das revoluções burguesas, né, e essa burguesia que vai assumir o poder, lembrando que no século XVIII é o declínio da monarquia absolutista, tem a Revolução Francesa, Revolução Industrial, e essa burguesia chega no poder. O século XIX é o século de surgimento de novos modelos políticos. Algumas pessoas chamam de modelos econômicos e políticos, né? Então você tem o surgimento do socialismo, do comunismo e do anarquismo. Dentro desses movimentos nós vamos ter as práticas terroristas revolucionárias. Então eu vou dar um exemplo clássico aqui. Quando que o terrorismo no século XIX vai ganhar uma propulsão maior na Europa? Quando grupos, principalmente os anarquistas, começaram a matar figuras importantes da Europa. Bom, o que seriam figuras importantes? Aqui nós estamos falando de chefe de Estado. Então, por exemplo, o presidente francês, chefe de Estado francês, o François Sadi, foi assassinado por um anarquista a facadas. O czar russo Alexandre II foi morto em 1881, atentado à bomba, por um grupo anarquista chamado os populistas, que não tem nada a ver com o populismo que nós estudamos na América. O grupo se chama populista, mas é um movimento anarquista russo, né?
Então, são movimentos que vão começar a matar pessoas, figuras principais na política europeia. E aí o que acontece? A palavra terrorismo vem com mais força. E aí nós chegamos no século XX, que é o afloramento dos movimentos terroristas. Tem um historiador, que eu gosto muito da abordagem dele, o Eric Hobsbawm, né, historiador egípcio, ele faz essa abordagem, trata do terrorismo de uma maneira muito clara no século XX. E quais são os motivos disso? Então, do século XIX para o século XX, nós temos um período muito interessante que nós chamamos de imperialismo ou neocolonialismo. Então nós temos potências da Europa, e eu incluo também os Estados Unidos nisso, tendo influência direta em países da África e da Ásia no que nós chamamos de processo de aculturação. Então, domínio sobre a cultura do outro, imposição cultural. O que acontece aí? Para você combater essa dominação, muitas vezes você começa com protestos ou manifestações pacíficas, isso não funciona, e aí o que, que se faz? Se pega em armas para fazer esses movimentos. O termo terrorista cresce durante esse período para lutar contra essa dominação. Vale a pena lembrar também que depois da Segunda Guerra Mundial, com a criação do Estado de Israel, e nós falamos aqui do antissemitismo, nós temos o surgimento desses movimentos nos países árabes para lutar contra a criação do Estado de Israel, contra a influência norte-americana que vai ter a partir do Estado de Israel na região. Então essas são algumas das referências de como que o terrorismo foi crescendo, como que a nomenclatura foi se expandindo com o passar do tempo. Agora, do que vale a pena a gente fazer de análise sobre os países em comum que têm mais práticas terroristas? Então vamos lá. Se você for pegar um mapa, né, e você for pesquisar países que têm maior atuação de grupos terroristas, você vai perceber que são grupos onde existe maior desigualdade social, você vai perceber que são grupos onde os governos ainda são ditatoriais. Nós temos 49 ditaduras no mundo hoje, certo? Existem países que ainda não entendem o conceito de democracia, eles não sabem o que é isso. Omã está sendo governada pela mesma família há 260 anos, se estabeleceu um califado ali, a mesma família que governa. Isso é um exemplo clássico. Então são países que passaram por um período de dominação, de controle externo muito grande. Então grupos se organizaram para poder fazer essa luta. Eu gosto muito de citar, por exemplo, a questão da África do Sul. Durante a dominação britânica, nós tivemos um modelo, né, instalado de segregação, um modelo político de segregação e social, que foi o apartheid, que foi instalado oficialmente em 1948. O preconceito com os negros, a separação, ela vem antes, mas na nomenclatura apartheid, o movimento começa em 1948, né, e dentro desse contexto, o que nós vamos ter? A lei do passe, né, o documento que os negros tinham que ter para poder circular dentro do Império Britânico, ela foi instalada em 1910. Como resposta a essa lei do passe, criou-se um partido político, que é o CNA, o Congresso Nacional Africano, ele é de 1912. O partido, esse partido político, ele vem com uma militância pacífica a princípio para poder lutar contra a dominação britânica. Isso não funcionou. Se cria um grupo armado, que nós já comentamos aqui. Então você tem o ponta de lança da nação. Um dos caras que vai encabeçar esse grupo armado na década de 50 é o Nelson Mandela. Está à frente do grupo. O que começa a se fazer? Como a conversa não funcionou, a luta armada se intensifica, atentados terroristas e tudo mais. O Mandela vai se acusar de terrorismo, ele vai ser preso por causa disso, e vai ficar 27 anos preso. O Mandela ficou de 63 até 1990 preso. No final desse período, ele viu que a luta armada não funcionava e voltou para o modelo pacifista. Consegue terminar com o processo do apartheid na África do Sul e recebe o Nobel da Paz. O homem que foi acusado de terrorismo ganhou o Nobel da Paz em 1993. O Yasser Arafat, que nós comentamos aqui, líder de dois grupos terroristas, depois dos acordos de paz de Oslo entre Israel e Palestina para se diminuir os ataques terroristas, recebeu o prêmio Nobel da Paz em 1994. Então eu volto à primeira pergunta do vídeo: o que é terrorismo e até onde isso vai? Como que líderes terroristas receberam o prêmio Nobel da Paz? Então a nomenclatura pode mudar, a interpretação pode ser alterada. Ramon, a luta armada, a morte de pessoas inocentes, a maioria das vezes, justifica, né, a atuação desses grupos? Eu acredito que não, mas nós precisamos entender os problemas sociais, políticos e econômicos que esses países passaram. Nós vamos citar dois aqui que não são países de maioria muçulmana, mas são países que tiveram luta armada intensa. Eu gosto muito de citar, por exemplo, Uganda teve um processo brutal de colonização na região, o país ficou independente, e vários desses países da África, quando conseguiram as suas liberdades, nós tivemos chefes militares
que serviam as nações que governavam assumindo os cargos políticos. É um golpe de Estado atrás do outro. O Idi Amin Dada, que governou o país de 71 a 79, matou mais de 300 mil pessoas, expulsou os asiáticos do país. O país entrou numa miséria desgraçada. Então se organizam movimentos para lutar contra esses movimentos opressores. Na República Democrática do Congo, antigo Zaire, nós tivemos o Mobutu Sese Seko, oprimiu a população de 65 até 1997, usou da política do pão e circo moderna, quando trouxe a Rumble in the Jungle, a luta na selva entre o Muhammad Ali e o George Foreman, no país em 1974, para tirar a atenção dos problemas. Então, por que o movimento terrorista cresce? Por que ele ainda acontece? Porque são países que passam por questões sociais, políticas e econômicas dificílimas. A conversa não funciona, muitas vezes é necessário pegar em armas. A sociedade foi se tornando assim com o passar do tempo. Eu gosto de usar um exemplo clássico para a gente poder entender o porquê desses movimentos armados, o porquê da luta, o porquê, né, de atentados muitas vezes brutais contra civis, que não são justificados, mas serve para a gente analisar o sistema. O semáforo está fechado, a pessoa dentro do automóvel para o carro, vem uma criança com necessidade, situação de miséria total. O que, que se faz muitas vezes? Se levanta o vidro e não olha para a criança. Não se dá atenção para os problemas. Essa pessoa dentro do carro são os governos desses países. São os governos. Não ligam para as necessidades da população. Se olha para o outro lado e deixa os problemas ali. Quando que ele atende a criança que vem pedir alguma coisa? Quando ela vem com um pedaço de caco de vidro ou com uma faca e coloca na garganta do motorista. Por isso, então, a atuação de movimentos terroristas, a necessidade da luta armada, né, violenta, para poder se atingir alguns objetivos. Então é preciso olhar dos dois lados. Nós não estamos aqui para defender o terrorismo, mas só estamos aqui para dizer para quem assiste o canal o seguinte: procure informações sobre os movimentos. O porquê surgiram, quais são os ideais. Várias pessoas vão ficar surpresas quando elas assistirem o vídeo, por exemplo, ficarem sabendo que o Hamas e o Hezbollah têm projetos sociais, fazem doações para as escolas, colaboram com os agricultores das regiões. Então não é só prática terrorista, existe toda uma situação em volta disso. Então a ideia principal aqui, eu acho que o mais importante de ressaltar a nossa entrevista é: estudem a origem dos movimentos. Não vejam só as notícias, aquilo que é vomitado para vocês, então procurem as estruturas desses movimentos, os ideais, as partes positivas desse movimento de colaboração com outros países, cessar fogos. Vejam tudo isso, é interessante buscar a raiz do problema, porque aqueles que condenam é porque não compreendem. A nossa função aqui é tentar, dentro da educação, abrir um pouco o olho das pessoas, né, e buscar informação. E estuda, meu querido, você que está assistindo a gente, estuda, porque o conhecimento liberta. Espero que todos escutaram, professor Ramon, conhecimento liberta, conhecimento é a maior arma que você tem. Professor Ramon, eu agradeço, você sabe que você, para mim, a nossa relação é como se fosse o Ayatollah Khamenei, que eu sou mais velho, o Khatami, que é o filho, que era um discípulo do Khamenei. Isso me dá muito orgulho. Isso aí, às vezes a pessoa pergunta por que que dá aula, dá orgulho. Quando você vê ex-alunos com esse conhecimento vasto, né, que o Ramon colocou na tarde de hoje. Lembrando a vocês que o nome é Pântanos Profundos, velho, porque você não quer que o velho crocodilo fique só na superfície. Como eu sempre falo, adentre com a educação no canal, porque nós adentramos com uma grande educação dentro da sua casa. As perguntas forem feitas com realmente vontade de saber serão respondidas. Se o indivíduo chegar porque ele é um hater ou qualquer coisa e colocar algum comentário desairoso, democraticamente eu elimino o comentário, até porque você não paga o canal, é bem capitalista a situação. Esse canal é um acervo, não é aqui para ficar trocando farpas e outras situações. Ramon, muito obrigado por ter vindo no dia do seu aniversário, muito me orgulho de ter sido seu professor, tá? Obrigado, irmão, uma honra participar do canal, honrado. É nós que estamos, filho, compartilha, faz o que o professor Ramon faz, falou, estude, meu filho, comece a ir à origem das coisas. Tamo junto, é nóis.